7h32. Com o objetivo de revitalizar o centro de São Paulo, o governo do estado contrata um estudo para viabilizar a construção de 30 mil moradias populares na região. Repórter Maju Arruda Leite. O governo de São Paulo aprova um estudo para viabilizar a construção de 30 mil unidades habitacionais no centro da cidade de São Paulo. O projeto faz parte do Programa de Parcerias de Investimentos do Estado e foi anunciado ontem pelo Palácio dos Bandeirantes. A ideia é construir moradias em terrenos públicos no centro histórico, explica o secretário-executivo da Secretaria de Planejamento de Investimentos, André Isper. Então, essa é parte do colégio, Praça Fernando Costa, que envolve também não só a praça, mas esse imóvel adjacentes, Quartel, Carmo, Bandeira e Luz. Esse é o lote 1. O lote 2 é a Rua do Glicério, adjacências e a Liberdade, né, terrenos públicos que estão nessas áreas. E por último, a fase 3, que a gente chamou de setor centro metropolitano, que envolve o eixo metro ferroviário leste. Basicamente, na linha 11, você tem terrenos, né, nas adjacências da linha 11, da CPTM, você já tem terrenos públicos que podem ser aproveitados, ter unidades habitacionais construídas numa área que já é adensada e que já tem serviços públicos. O estudo também vai analisar a construção de 20 mil moradias em cidades da Grande São Paulo, interior e litoral. O objetivo é beneficiar 175 mil pessoas com um investimento privado de 12 bilhões de reais. O governo paulista também autorizou estudos para a concessão de 9 parques no estado. 5 são na zona leste da capital: Belém Manuel Pita, Itaim Biacica, Vila Jacuí, Parque Ecológico do Tietê e Helena, além do Parque da Juventude Dom Paulo Evaristo Arnes, na zona norte, e do Guarapiranga, na zona sul. Os outros dois são nas cidades de Coti e Santo André, na Grande São Paulo. Com as concessões, o governo de São Paulo deixaria de gastar 48 milhões de reais na manutenção dos espaços. O projeto deve atrair até 200 milhões de reais em investimentos. Bandeirantes 7h35.